Vai. Olá, gente, tudo bem? O vídeo de hoje a gente vai fazer slime por telepatia. Acabei de fazer essa aqui, ó. E eu acabei de misturar essa daqui. E a gente tá misturando todas as slime aqui, né? É, a gente devia fazer o vídeo. Só que a gente esqueceu. Então, ó, já tem um mini vídeo misturando todas as slimes. Misturei. Essa aqui ficou a Marabens. Olha, gente, ela eu misturei, ficou sério. enorme e ficou linda. Eu tava pensando em misturar essa com essa. Escreva aqui nos comentários se vocês acham. Gente, nos comentários, se esses comentários ainda não estão ativados nesse vídeo. Em todos os vídeos, comentários, o YouTube deu um probleminha. Gente, me siga no meu e vão lá canal. no canal da Dani, que eu vou deixar aqui embaixo. Dani Tuber Vitória. Vou deixar aqui embaixo pra vocês quiserem Isso, ver. na descrição. E tá muito boa. Vocês não esqueçam. Hoje a gente vai fazer slime por telepatia. E se você Como a já gente só tinha- tem um pote, uma de cada vez vai fazer. Não, Tipo, eu vou fazer, você não vai, você faz. não era melhor só. A gente usa aqueles potes que a gente faz slime. Faz slime neles, aqueles lá assim. Nessas slime. Acho que vai assim. Eu faço naquele, tu faz naquele, tá? Tá. Então, gente, ela vai fazer aqui naquele de plástico. E ela vai fazer no de vidro. Porque eu sou muito desastrada, gente. E se eu fazer alguma coisa, né? Gente, vamos... A gente vai colocar uma A madeira gente aqui. quer alguma essas... coisa. Vamos falar as coisas, né? Essa cola de... Quanto que? Aqui. 1 quilo. Essas duas tintas e a gente colore com canetinha. Tem Porque um nós é ativador pobre também. mesmo. E água boricada com bicarbonato. Glitter também. E lantejoulas. Cadê as lantejoulas? Mas não tem gelo, só aqui. Cadê? Não tá? Tá. Não sei. Gente, tá grudando. Olha isso, Duda. Deixa eu mexer um pouco na tua. Tá muito grudenta, velho. Calma aí, deixa eu desgrudar porque ela tá grudando. E aqui, se você ficar com vontade de fazer slime, a gente pode fazer um sorteio no nosso Instagram. Verdade, um sorteio. No Instagram dela, porque a gente quer ainda não é só Instagram. E se vocês ir lá, vocês vão lá, né? Aí eu vou... A gente tava falando demais, não era pra nós ter começado o É vídeo. verdade. Vamos lá. Então, vamos começar o vídeo. Aí embaixo vai estar tudo que nós falamos, né? Algumas coisas importantes aí. Cadê? Eu vou pegar. Galera, voltando. Assim, gente, a gente vai fazer assim, ó. A gente vai pegar, tipo, como ela vai pegar a tinta, ela já tá colocando a cola, que eu ainda estou explicando. Como ela vai colocar a tinta, vai dar pra mim ver qual tinta ela vai colocar. Então, Então, a gente vai fazer assim. Eu vou ter que fechar o olho e ela vai colocar a tinta, porque senão eu vou ficar com o olho aberto, o reflexo da câmera vai aparecer e... Então, já iremos... Isso, minha filha, vai quebrar o chão. Quebrar o chão. gente, eu coloquei... Eita, eu coloquei essa quantidade aqui, tá? Então ela vai ter que Coloquei. fechar o olho. Essa quantidade. Coloquei pouquinho, sabe, A gente? gente colocou aqui na madeira. Eu vou fazer na mão. Pelo amor de Deus. E eu vou fazer na espátula. Não, tô falando se eu vou fazer na mão, eu quero fazer na espátula. Ah, eu queria fazer na espátula. Pega uma colher lá pra mim, então. Pode ir lá, pega. Ô, paizinho do céu. Gente, eu vou pegar uma colher. Você vai pegar. Galera, olha essa slime que eu acabei de fazer. Foi essa e essa daqui. Eu vou falar dando spoiler pra vocês o que eu vou colocar, sabe? E olha, essa quantidade que eu coloquei, como é que é isso? Tá bom, vou colocar mais um pouco de cola, gente. Tá muito pouca. Porque tá osso, né? Vamos lá. Oh my god! Pegou? Peguei uma colher. Eu tenho um pouco de cola. Uma colher, né? Vamos... Agora. Gente, Ai, meu Deus do céu. A madeira caiu, meu Deus. gente, não repara na nossa mão que tá suja. Agora a tinta. Vai, coloca a tinta que eu vou fechar o olho.
Agora eu vou fechar o olho. Tu tá pegando? Tô, calma aí, eu vou colocar. Calma. Não é pra misturar agora, né? Não, se você quiser. Você já misturou? Não. Ah, então vamos deixar pra misturar no final. Pronto. Calma, não. Não, ainda não. Pronto. Pode ir. Vou misturar? Eu quero misturar. Vamos mexer. Cuidado pra não sair pra fora, pra não ver a cor de ninguém. Minha cor tá muito linda. A gente tem as lantejoulas. Vai ver se quer colocar a lantejoula ou não. Eu não sei se eu quero colocar. Sei lá, não sei. Vamos ver. Gente, que Já tem outra cor maravilhosa. Bom, bora pro próximo? Vamos. Tá dando pra ver, né? Tá não, eu tô olhando pro Eu tô vendo o seu. Ixi. Daqui. Tá, vamos falar a cor. Ixi, não pode falar cor, só no final, tá doidona? Ai, mas e agora? Já viu? Não, ninguém viu a cor. Tá, vou deixar aqui, pronto. Vamos pro glitter, tá, gente? Vai, Bora. vou fechar o olho. Pronto? Não. Tô abrindo agora. Pronto. Fecha o olho. Vocês não estão vendo não, né? Se ela estiver vendo, já comenta aqui embaixo. Calma. Meu Deus. Gente, eu tô muito ansiosa, o meu tá muito lindo, mano. Pronto. Misturando, ó, é só fechar assim, ó, pra ninguém ver. Posso me mostrar de perto, pegar a câmera e mostrar de perto? Pode, só que eu fecho o olho, vai. Mostra você primeiro. Ui, gente. Pronto, olha. Como que tá o meu. Agora vamos ver o dela, né? Toma. Olha como é que tá o meu. Gente do céu, eu tô muito curiosa pra saber como que tá o dela. Pronto. Coloca lá pra mim. Ah, o meu tá cor bonitinho, né? Quê? O meu tá cor bem... Agora vamos ver quem quer colocar lantejoulas ou não. Fechando o olho, eu... Pode? Pode. Tem que pegar, tá, gente? Pra descobrir se a pessoa... E no final tem que ser tudo igual. Já? Tem que enrolar, né? Calma que vai demorar. Vai. Fecha o olho. Posso mexer assim? Pode. Gente, se alguém estiver vendo, comenta aí embaixo. Ainda não, calma aí, eu vou misturar. Porque eu não tô vendo, viu? Se tá vendo, Dani. Você tá vendo? Você viu o meu, doida? Não. Eu não vi o teu, eu tava falando da lantejoula. Não, eu só vi você assim. Você tá. viu o meu? Não, porque eu tava falando assim da lantejoula. Nossa, parece água, né? Quando você... Agora vamos ativar, né, gente? Ativar. Nossa, tá muito lindo, né?
ansiosa para ativar. E eu tô ansiosa pra mostrar. Eu quero saber como que é a tua. Gente, comenta aí embaixo se vocês gostam de slime. Lógico, né? Eu acho que eles amam. Uhum. Tem mães aí que não gostam, né? É, a minha adora slime. A minha odeia slime, não. Ah, se você deixar muito like, a gente pode fazer um canal juntas. Verdade. Uhum. Vida de Duda e Dani. Isso. Me empresta. O teu elevador? É. Deixa eu colocar mais um pinguinho ainda. O meu já ativou. Não ativou direito. Já ativou, mas não tá aquele aquele bom slime. Gente, tá bem boa, menino. Parecendo que tá de... Eu ia falar assim, parecendo que é de verdade. Oxi. Tá parecendo que é de verdade hoje? Mas é de verdade, um slime, né? Meu Deus. Gente, pode ficar tranquilo que se acabar o ativador tem mais, tá bom? É, só que não tá aqui. E eu tô esticando a slime, né? Que beleza, você tá vendo? Não, tá com... Não ficou Sim. Você viu eu, né? Ai, vamos já mostrar? Vamos esticar na câmera? Vamos tirar as coisas. Tira a madeira. Mostrei. Esconde, não, esconde o seu. Esconde o seu. Esconde o meu. Mas o meu não ativou. Não? Então ativa, tem mais de ativar. Não, depois eu... Vai. Escondeu? Vou tirar as coisas. Beleza. Vai. Escondeu o seu? Tu tem certeza, doida? Tenho. Tá. Então, 1, 2, 3 e já. Da mesma cor, só que o teu tá mais escuro. Lantejola você colocou? Coloquei. Também. Glitter. Que cor você colocou? Os dois. Não sou, prata. Vai. É... Tinta igual. Tinta. Cola igual. E ativador normal. Então, gente, a gente tudo fez igual. Tudo igual, só muda o glitter. Mas o glitter eu não também... importa, né? Eu coloquei também, tá? Então, estamos... Calma, deixa eu ativar direito a minha, porque ela não tá ativando muito. Menina, eu fui colocar a tinta e caiu quase toda a tinta. Meu Deus, por isso que tá vazia. É. Eu falei... Meu paizinho dos céus. Gente, olha, tá me dando... Nós somos ao mesmo tempo. gente. Ai, tá ligado? Gente, na câmera tá parecendo mal bonito, né? Gente, olha a cor da minha. A gente fez igual. Mais um pouco, eu fiz mais um pouco escuro, mas a mesma tinta. É a mesma tinta. Estamos choques. Gente, eu tô organizando as coisas. Gente, comenta aqui embaixo qual é a cor que você gosta mais. Mas é verdade. Escuro, claro. E a gente pode fazer até uma slime que vocês gostam. Pode ser. Né? Pode ver? Tá bom, menina? Maria, meu ativador já tá acabando. Deixa eu botar isso daqui. Olha, gente. Oh, meu Deus. Tá grudando, então, tipo... É porque tá mole. Olha como ficou. Ficou um rosa choque, bem até que vermelho. A gente nem usou vermelho, né? A gente falou que a gente ia usar. É. De canetinha nem triscou no vermelho, tadinho. Ficou isolado, gente. Ele ficou isolado. Olha isso, olha. Ai, menina. gente, eu tenho medo desse barulhinho. Meu pai foi me trollar com esse barulhinho faz tempo. Ele bravo junto comigo. Ele falou assim, gente. Olha, vai explodir. Eu saí correndo. Eu saí lá pro outro lado da rua. Nossa, velho. Fiquei morrendo de medo, pensando que ia explodir. Aí o resto da pessoa ficou lá em casa. Eu falei, por que você está aí? Você vai explodir o relógio. Olha a minha. Gente, é maravilhoso, velho. Gente, a gente já vai. Então, ficamos por aqui. Se você gostou, dá um like, se inscreva no canal. Vai lá no meu canal. Vou deixar aqui embaixo. Na Só que descrição. não, brincadeira. Na descrição do vídeo, tá bom? Beijo e até a próxima. Tchau. Tchau.